conseguimos ter uma boa surpresa, né, que foi a estreia do Renan no profissional, um jogador do Sub-17, pelo fato dos zagueiros do Sub-20 estarem na Copa, e ele vem treinando com a gente, vem treinando bem, demonstrou qualidade, e hoje entrou no jogo, entrou muito bem. Então, assim, é aquele trabalho que a gente já falou que se propôs a fazer com a nossa chegada, ter essa interatividade com a base. Então, assim, foi muito satisfatório.